localizada na Avenida Presidente Tancredo Neves, número 3741, no bairro Caladinho, em Coronel Fabriciano, Minas Gerais, a Univale Transportes, cuja razão social Univale Transportes Limitada, possui um quadro societário composto pela empresa Univale Participações e Comércio Limitada e por mais três sócios, que são Sandra Lúcia Schiep Moura, Roseli Schiep Moura Mota e Luiz Mendes Peixoto. Seu capital social empregado é de R$11.200.000. Sua natureza jurídica é de uma sociedade empresarial limitada e sua atividade econômica principal é o transporte rodoviário coletivo de passageiros com itinerário fixo intermunicipal em região metropolitana. Segurança, conforto, qualidade, pontualidade e respeito ao ser humano. Esses são os preceitos fundamentais para a Univale Transportes, uma empresa que desde a sua criação em 30 de janeiro de 1991 oferece soluções integradas em transporte coletivo, rodoviário, fretamento, turismo e logística. Reconhecimento conquistado ao longo de sua história, que acumula certificações e premiações, ratifica a confiança da comunidade em suas atividades e a credibilidade de toda a sua equipe. É por isso que com a Univale Transportes, você anda sempre em boa companhia. Esta é mais uma contribuição de Fábio Barbosa Daniel, enviada para a página Leonardo Abrantes no Facebook, cujo link deixei na descrição desse vídeo.